Hoje, em Intercine, dois jovens apaixonados que se tornaram o mais famoso casal de bandidos da América. A verdadeira história de Bonnie and Clyde. E daqui a pouco você vai conhecer os telefones e os dois filmes para você ligar e escolher aquele que você quer ver nesta segunda em Intercine. Intercine, ligue agora e escolha o filme desta segunda para ver uma agente federal tentando descobrir o paradeiro de uma mulher, se envolvendo numa misteriosa trama. Baseado em fatos reais, Receita para Matar, filme inédito. Ligue 0800-7090-11 ou para ver Rob Lowe, Demi Moore, Emília Esteves, Andy McDowell, Andrew McCarthy, curtindo todas em... O primeiro ano do resto de nossas vidas. Ligue 0800-7090-12. Ligue agora e escolha o que você quer ver nesta segunda, depois do Jornal da Globo, em Intercine. Hoje, em Intercine, um policial investigando misteriosas mortes, encarando seres de outro mundo. Anjos Rebeldes. Hoje, depois do Jornal da Globo, em Intercine. Intercine, ligue agora e escolha o filme desta terça para ver Christian Slater. Ele se apaixonou por uma garota de programa e acabou vivendo uma perigosa aventura. Amor a Queima-Roupa, com Patrícia Arquette e participação de Brad Pitt. Ligue 0800-7090-11 ou para ver Patrick Swayze, Wesley Snipes. Essas meninas são de arrasar e juntas vão aprontar todas numa cidade do interior. Para Wong Fu, obrigado por tudo, Julie Newman. Ligue 0800-7090-12. Ligue agora e escolha o que você quer ver nesta terça, depois do Jornal da Globo, em Intercine. Atenção, ligações encerradas. Daqui a pouco você vai conhecer o filme mais votado para terça-feira em Intercine. O filme escolhido pela maioria foi Para Wong Fu. Obrigado por tudo, Julie Newman. Nesta terça você vai ver Patrick Swayze, Wesley Snipes. Essas meninas são de arrasar e juntas vão aprontar todas numa cidade do interior. Para Wong Fu, obrigado por tudo, Julie Newman. Nesta terça em Intercine. Desafio de um Guerreiro, filme inédito. E daqui a pouco você vai conhecer os telefones e os dois filmes para você ligar e escolher aquele que você quer ver nesta segunda em Intercine. Intercine, ligue agora e escolha o filme desta segunda para ver Jane Seymour, uma jornalista enfrentando o preconceito racial na América dos anos 50. Baseado em fatos reais. Questão de Justiça. Filme inédito. Ligue 0800-7090-11. Ou para ver uma misteriosa história envolvendo a dupla de detetives mais famosa da Inglaterra. Visões de Sherlock Holmes com Robert Duvall. Ligue 0800-7090-12. Ligue agora e escolha o que você quer ver nesta segunda. Depois do Jornal da Globo em Intercine. Atenção, ligações encerradas. Daqui a pouco você vai conhecer o filme mais votado para segunda-feira em Intercine. O filme escolhido pela maioria foi Visões de Sherlock Holmes. Nesta segunda você vai ver uma misteriosa história envolvendo a dupla de detetives mais famosa da Inglaterra. Visões de Sherlock Holmes com Robert Duvall. Nesta segunda em Intercine. Hoje, em Intercine, a história não autorizada da vida de uma superestrela da música pop, Madonna, a Inocência Perdida. E daqui a pouco você vai conhecer os telefones e os dois filmes para você ligar e escolher aquele que você quer ver amanhã em Intercine. Intercine, ligue agora e escolha o filme de amanhã para ver Aidan Quinn, Albert Finney. Dois homens lutando pelo amor de uma mesma mulher. Romance proibido. Ligue 0800-7090-11. Ou para ver James Stewart,
Doris Day, num grande sucesso do mestre do suspense, Alfred Hitchcock. O Homem que Sabia Demais. Ligue 0800-709012. Ligue agora e escolha o que você quer ver amanhã, depois do Jornal da Globo, em Intercine. O filme escolhido pela maioria foi O Homem que Sabia Demais. Amanhã você vai ver James Stewart, Doris Day, num grande sucesso do mestre do suspense, Alfred Hitchcock. O Homem que Sabia Demais. Amanhã em Intercine. Hoje em Intercine, um misterioso assassinato, obrigando um tira aposentado a encarar uma difícil missão. Ironside, investigação policial, filme inédito. Hoje, depois do Jornal da Globo, em Intercine. Hoje em Intercine, um professor transformando a vida de uma estudante num verdadeiro pesadelo. Obsessão Criminosa, filme inédito. Hoje, depois do Jornal da Globo, em Intercine. O filme escolhido pela maioria foi Perdidos no Deserto de Neve. Amanhã você vai ver dois jovens vivendo uma perigosa e inesquecível aventura. Perdidos no Deserto de Neve. Filme inédito. Amanhã em Intercine. Bronson. Um piloto arriscando a vida numa perigosa missão. Fuga Audaciosa com Robert Duval. Nesta segunda, depois de A Vida ao Vivo em Intercine. Hoje em Intercine, um lutador que arrebenta nas artes marciais, encarando um inimigo com superpoderes, o Guerreiro da Estrela Polar. Hoje, depois do programa do Jô, em Intercine. Intercine, ligue agora e escolha o filme de amanhã para ver Christian Slater. Ele se apaixonou por uma garota de programa e acabou vivendo uma aventura alucinante. Amor a Queima-Roupa, com Patrícia Arquette e participação de Brad Pitt. Ligue 0800-709011. Ou para ver Scott Glenn, um perigoso espião no comando de uma arriscada operação de resgate. Caçado pelos cães de guerra. Ligue 0800-709012. Ligue agora e escolha o que você quer ver amanhã, depois do programa do Jô, em Intercine. Atenção, ligações encerradas. Daqui a pouco você vai conhecer o filme mais votado para amanhã em Intercine. O filme escolhido pela maioria foi Amor a Queima-Roupa. Amanhã você vai ver Christian Slater. Ele se apaixonou por uma garota de programa e acabou vivendo uma aventura alucinante. Amor a Queima-Roupa, com Patrícia Arquette e participação de Brad Pitt. Amanhã em Intercine. Intercine, ligue agora e escolha o filme desta segunda para ver um jovem casal descobrindo os prazeres do amor e do sexo. Memórias Secretas, com Jodie Foster. Ligue 0800-709011. Ou para ver uma paixão doentia atormentando a vida de uma mulher. Terror nas Sombras. Ligue 0800-709012. Ligue agora e escolha o que você quer ver nesta segunda, depois do programa do Jô, em Intercine. Filme escolhido pela maioria foi Memórias Secretas. Nesta segunda você vai ver um jovem casal descobrindo os prazeres do amor e do sexo. Memórias Secretas, com Jodie Foster. Nesta segunda em Intercine. Hoje em Intercine, um grande sucesso do cinema que arrepiou plateias do mundo inteiro. O Exorcista, com Linda Blair. Hoje em Intercine, a sensualidade de Sônia Braga, enlouquecendo dois garotões. A Última Prostituta. Hoje, depois do programa do Jô, em Intercine. Hoje em Intercine, poderosos seres extraterrestres ameaçando dominar todo o planeta Terra.
Missão Alien, O Inimigo Oculto, filme inédito. E daqui a pouco você vai conhecer os telefones e os dois filmes para você ligar e escolher aquele que você quer ver amanhã em Intercine. Intercine, Sete Pecados, se transformando em sete sentenças de morte. O que temos aqui é um homicídio. Brad Pitt, Morgan Freeman, dois tiras seguindo a pista de um terrível psicopata. Seven, os sete crimes capitais, com Gwyneth Paltrow e Kevin Spacey. Nesta segunda, na volta de Intercine. Intercine, ligue agora e escolha o filme de amanhã no Festival James Bond para ver George Lazenby numa missão que é pura adrenalina. 007, a serviço secreto de sua majestade. Ligue 0800-709011. Ou para ver Roger Moore encarando o crime organizado para livrar o mundo de uma terrível ameaça nuclear. 007 contra Octopus. Ligue 0800-709012. Ligue agora e escolha o que você quer ver amanhã, depois do programa do Jô, no Festival James Bond em Intercine. Atenção, ligações encerradas. Daqui a pouco você vai conhecer o filme mais votado para amanhã em Intercine. O filme escolhido pela maioria foi 007 contra Octopus. Amanhã você vai ver Roger Moore encarando o crime organizado para livrar o mundo de uma terrível ameaça nuclear. 007 contra Octopus. Amanhã no Festival James Bond em Intercine. Intercine, ligue agora e escolha o filme desta segunda na estreia do Festival Charles Bronson para ver um homem obcecado por vingança, fazendo justiça com as próprias mãos. Desejo de Matar. Ligue 0800-709011. Ou para ver um tira investigando uma série de crimes numa caçada de vida ou morte. Perseguição Fatal. Ligue 0800-709012. Ligue agora e escolha o que você quer ver nesta segunda, depois do programa do Jô, na estreia do Festival Charles Bronson em Intercine. O filme escolhido pela maioria foi Perseguição Fatal. Nesta segunda você vai ver um tira investigando uma série de crimes numa caçada de vida ou morte. Perseguição Fatal. Nesta segunda, na estreia do Festival Charles Bronson em Intercine. Nesta segunda, em Intercine, Michael J. Fox, um garotão que resolveu dar uma de executivo e acabou nas garras da mulher do patrão. O Segredo do Meu Sucesso. Nesta segunda, depois do programa do Jô, em Intercine. Um homem envolvido numa perigosa trama de espionagem, virando o alvo de uma perseguição implacável. Maratona da Morte, com Laurence Olivier e Roy Scheider. E daqui a pouco você vai conhecer os telefones e os dois filmes para você ligar e escolher aquele que você quer ver amanhã em Intercine. Oferecimento Campari. Só ele é assim. Nesta segunda, em Intercine, uma jovem marcada por uma grande tragédia, determinada a descobrir o culpado pela morte de toda a sua família. A verdade oculta. Nesta segunda, depois do programa do Jô, em Intercine. Intercine, ligue agora e escolha o filme de amanhã para ver Charles Bronson encarando perigosas gangues de rua para vingar a morte de um amigo.
Desejo de Matar 3. Ligue 0870-9011. Ou para ver Kevin Klein, Jamie Lee Curtis. Uma dupla de vigaristas aprontando todas em Um Peixe Chamado Wanda. Ligue 0870-9011. Ligue agora e escolha o que você quer ver amanhã, depois do programa do Jô em Intercine. Hoje em Intercine, Isabella de Geni, Christopher Lambert, numa história surpreendente, imprevisível, do diretor Luc Besson, Subway. E daqui a pouco você vai conhecer os telefones e os dois filmes para você ligar e escolher aquele que você quer ver nesta segunda em Intercine. Oferecimento Campari, só ele é assim. Intercine. Ligue agora e escolha o filme desta segunda para ver. Um homem que testemunhou um crime e acabou envolvido num jogo de perigo e sedução. De Brian De Palma, dublê de corpo com Melanie Griffith. Ligue 0870-9011. Ou para ver o drama de uma jovem casada com um homem mais velho, se envolvendo num novo e ardente romance. Um Estranho em Minha Vida, com Robert Urich. Ligue 0870-9012. Ligue agora e escolha o que você quer ver nesta segunda, depois do programa do Jô em Intercine. Atenção, ligações encerradas. Daqui a pouco você vai conhecer o filme mais votado para segunda-feira em Intercine. O filme escolhido pela maioria foi Um Estranho em Minha Vida. Nesta segunda você vai ver o drama de uma jovem casada com um homem mais velho, se envolvendo num novo e ardente romance. Um Estranho em Minha Vida, com Robert Urich. Nesta segunda, em Intercine. Intercine. Ligue agora e escolha o filme de amanhã para ver As Trapalhadas de dois amigos inseparáveis que se arriscaram num negócio de dar água na boca. A Van. Filme inédito. Ligue 0870-9011. Ou para ver uma mulher acusada de ter matado a própria irmã, disposta a tudo para descobrir o verdadeiro assassino. A Inocência e a Suspeita. Filme inédito. Ligue 0870-9012. Ligue agora e escolha o que você quer ver amanhã, depois do programa do Jô em Intercine. Atenção, ligações encerradas. Daqui a pouco você vai conhecer o filme mais votado para amanhã em Intercine. O filme escolhido pela maioria foi A Inocência e a Suspeita. Amanhã você vai ver uma mulher acusada de ter matado a própria irmã, disposta a tudo para descobrir o verdadeiro assassino. A Inocência e a Suspeita, filme inédito. Amanhã em Intercine. Hoje em Intercine, uma família que sobreviveu a uma tragédia, mas acabou caindo nas mãos de um perigoso bandido, Avalanche. Hoje, depois do programa do Jô em Intercine. Hoje em Intercine, Michael J. Fox. Um cara metido a esperto que se apaixonou pela namorada do próprio sócio e acabou vivendo altas confusões. Por amor ou por dinheiro. Hoje, depois do programa do Jô em Intercine.